isso aí, ótima ultrapassagem. Acabou de fazer uma ultrapassagem para assumir a liderança.
trabalho, primeiro lugar, corrida ganha, mandou bem. Ótimo uso do ar limpo, sem deixar nenhum. Os pilotos se dirigem para o pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull. Hoje eles tiveram um desempenho excepcional. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor?